Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui em mais um gameplay. Desta vez temos aqui o Grid 2, aqui para a Xbox 360, um jogo da Codemasters, como podem ter visto. Vamos então curtir o jogo de carros, isto é um demo jogável. Vamos então pressionar aqui no Start. Cá está. Modo carreira. Vamos lá, modo carreira, tipo Mikael. É o modo de Mikael, vá. Mikael Carreira, bora lá. Ora, cá está quando Codemasters apresenta uma produção Racing Studio. Muito bem, amigo. Achei até que você tinha mudado de carreira. Vamos, muito temos nice. Trabalho a fazer. Ok, eventos. Cá está a modo carreira. Corrida de demonstração, parece-me bem. 5 km. Está-se bem. Vamos com este senhora. Arranca lá, soné. Vamos lá ver se eu consigo perceber como é que isto se joga. Cá está. Codemasters apresenta uma produção Racing Studio. Isto o loading vai deixar de Grid 2. Cá está. Muito nice os gráficos. A pista tem muitas ondulações e o carro pode brigar um pouco com você. Tome cuidado. Ok, vamos lá. Os adversários são bons, mas você é melhor que eles. Mostra isso na pista. Sou sim, senhora. Ui, que nice. Ao pilotar este carro, é importante controlar as saídas de traseira. Use as derrapagens para ganhar embalo na saída das curvas. Oi, oi, oi. Toma, toma. Vamos lá, o fim da fila não combina com você. Ui, flashback. Você só precisa selecionar o ponto do replay de onde vai continuar e pressionar flashback. Isso tão mal, man. E tu sai de um flashback e bate no outro, mano. Que isso? Dá pra usar. Oi, travei. Você está bem perto dele, a posição pode ser nossa. Eu estou muito nervoso, balhote. Espufa de caraças e não jogo nada. Oh! Só vejo. Ei, pá, isto não dá, nem dizem fazer rewinds. Olha para isto. Estou sempre a ir ao charco, olha para isto. Olha-me para isto, balhote. Estou sempre a ir ao charco. Pá. Toma. Deve ter sentido essa. Tente não bater de novo. Sério? Eu tento mesmo não bater, a sério. Eu tento. Não joguei nada. Epá, isto está aqui todo um carro. Está aqui comigo, meu. O carro está a puxar para o direito. Será que eu não tenho um pneu ou quê? Ainda pá, qual um pneu qualquer. Olha para isto. É, já dá para fazer rewind. Está-se bem, então. Com a opção dos rewinds e vamos agora sempre a bombar. Isto é um segundos então. Já não era fácil. Ui, agora ainda é pior. Olha isto. E vocês dizem, ai, o clube não joga um caralho de jogos de carros. Pois não. Não jogo mesmo. Isto. Já sou coxo. O carro todo carcomido ainda é pior. Pá, mas devo admitir que o jogo é muito engraçado. Tem bons gráficos. Gosto dos efeitos ali do sol. Está muito nice. E ainda acho que o carro todo partido. Dá-me a impressão que eu não tenho uma roda. Exato. Já não tenho uma roda. Isso, só fumarada. Calma. Isto é muito difícil de conduzir. Ok, isto não vai até ao fim, meus amigos. Há que não desistir, não até ao fim, sem uma roda, o que é que interessa? Mas assim. O líder já recebeu a bandeirada. Muito legal isso. Uou,
Mas que coisa boa ainda ter esse vídeo. É uma coisa sem bater. Eu fui às moitas e fui ao charco. Mas este primeiro é feijão com rinha. Se quer. Uou, descobri o travão de mão. Nice. O que é que há mais aqui de teclas? Mas nada, né? Dá-me... Ui, beira, quanta visão. Ui, que visão manda louca assim. A ciência... Ui, que é isto? Epá, acho que assim é mais fácil. Não sei se assim é mais fácil. Oh, não? Uou. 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 Mas assim é nice. Depois o comando também treme, que é logo das coisas que não ajudou nada. E está em sexto lugar, é? Se houvesse em sete, era em sétimo. Mas éramos só seis. Certo, hoje foi dureza, mas podemos buscar um resultado melhor na próxima. Eu vou tentar. Para a próxima tempo, fazer algo melhor é muito difícil. Mas pronto, pessoal. Grid 2 é isto. É loucura. Vocês podem escolher diversos carros, diversas pistas, quitá-los, gráficos, que não deixem nada a desejar. Cá está, Facebook, Grid Game, Twitter, Grid Game, loucura. Codemasters só fazem jogos bons, pessoal. Por isso, quem quiser um jogo de carros diferente de Need for Speed, não se esqueçam de adquirir este belo jogo aqui para a Xbox 360. E aqui o Kobe vai basá-las. Vai-se já despedir de vocês, não se esqueçam também de dar um like e um favorito. Subscrevam o canal aqui no YouTube e partilhem nas vossas redes sociais com os vossos amigos. E procurem lá também no Facebook e no Twitter, CC Kobe. Daqui, CC Kobe, over and out, fui melhor. Jump, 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 jump